Ah, não, senhor. É que nada. Você estava traficando. Você estava fazendo uma coisa que não é a da lei. Mas, senhor policial, é que... Cala a boca, senhor caçador. Você estava fazendo tráfico de animais. Que coisa horrível. Você queria matar um leão. Você queria matar um leão só para vendê-lo. Agora, o presidente mandou que todos aqueles que matam animais e vendem suas carnes serão processados e denunciados e vão vai ter cadeia perversa. Ah, não, senhor, eu vou ter cadeia perversa. Sim, agora você cometendo um tráfico de animais, você vai ser preso. Não. Né? Agora o nosso amigo tigre, né, morreu. Que pena. Ele era nosso amigo, nosso amigão, né? É mesmo. Pena que ele morreu. Nosso querido amigo, o Bob, o tigre mais legal do mundo, né? Mas isso não termina. Eu tenho que trazer esse animal pro zoológico. Esse animal, ele é um tigre, mas ele é meio vermelho. Que maneiro. Eu tenho que mostrar isso. É uma espécie rara. Caraca. Bom, pessoal, eu tenho que sair um pouco. Tá bem. Que pena. Espera. Nossa, fiquei apaixonada por uma leoa. Continua no próximo episódio.